Helena, Martina e Vini. Dizem que quem se entende na cozinha se entende em qualquer lugar. Então vamos ver se vocês conseguem chegar a um tempero perfeito nessa noite. Oi! Aula? Aula não. A Milena também? Ela é vaca. Se eu tenho que brigar com alguém, é ele, não é com ela. Não sei qual transtorno que ela tem, mas algum transtorno mental ela tem. Ei, Lipe, lavou tá novo que você falou, não foi isso, Lipe? Você que falou! Nossa, qual olhada que eu dei pro Lipe? Não, ele tá fudido, você não tá entendendo. Ele vai ser expulso da casa. Você vai ser expulso da casa. Se realmente rolar entre a Mi e o Lipe, corre risco da Yara sair do programa. Porque essa relação aí de ódio já é antiga entre elas. Olha, a menina tá com ciúme de mim com ele, velho. Qual o problema dessa menina? Ah, agora tem que fazer. Agora tem que fazer jus. Se ela quer ser piranha, ela vai ser. O que, que ela faz? O que ela fez agora? Fácil. Tá dando em cima do Lipe o dia inteiro. A Milena? E o Lipe tá pra aproveitar. A Milena? Uhum. Até então, pra mim, a Milena não gostava do Lipe. Ela fala comigo com a Fernanda o dia inteiro, mas se ela tivesse alguma maldade, ela ia falar, mano. Tá bom, mas não foi o que as pessoas que viram falaram. Ah, as pessoas sempre falam. Com o jeito e a mentalidade que a Yá tá aqui dentro, não sei nem porque ela veio fazer nessa casa. Não fui só eu que vi. Você tem certeza absoluta? Uhum. Tá de sacanagem, cara. Isso aí eu acho que é informação errada. Não é não? Isso é informação errada. Eu juro que eu tô meio risada a primeira vez. Não, mas eu acho que também não, mano. Cara, relaxa, ué. Ele sabe o que ele faz. Eu vou fazer o quê? Eu tô te falando, ela tem transtorno. Transtorno mental de alguma coisa. Ela não é normal, não. Ela já pegou 4 na casa, é diferente. Não, tô falando do Lipe. Se ela der essa Simone... Lógico que ele pega, gente, pelo amor de Deus. Mas por que vocês estão entrando na questão disso, de estar de casal ou não? Pô, se ela não tinha maldade, agora ela vai vir como? Rasgando no meio. Com razão, tá ligado? A menina tá na dela, fica jogando várias piadinhas. Aí é o proibido, ó. Proibido, proibido é mais gostoso, chefe. Agora deu ruim, né, Ia? Então acho que eu vou com esse vestido mesmo. Queria uma roupa mais... Uma gata. Posso pegar também, não faz nada meu tipo, mas posso pegar que ela, pelo menos, ela chama. Ou ela induz, ou ela fala de mim, com razão, entendeu? Tchau, gente. Tchau, tchau, gente. Tchau. Até mais tarde. Olê! Que houve? Tá cara de bunda? Cara, porque cada um chega pra mim e fala uma coisa, eu não gosto disso. Eu acho que se tem alguém que tem que falar alguma coisa é você. Mas sabe quem procurou esse date, né? Cara, Lipe, eu não procurei nada, vou ser muito sincera, mano. Você criou um bagulho com a Milena de ciúmes bizarro, não foi? E, mano, as pessoas aqui falam muito. Não, e aí chegaram pra mim e falaram, mano, ela tá de graça com ele, ela tá dando em cima dele. Ah, acredito, tá tocando a pilha. Ponto. Eu acredito nas pessoas que estão do meu lado e que querem meu bem. Então pronto, você acredita, pode confiar em mim, né? Ah, eu não ataquei a Milena hoje porque eu não quis, por respeito a você, que eu sei que ia causar mó climão. Só não peguei ele porque eu não quis. Porque desde aqui ele já tava chegando em mim. Algum momento eu falei, Lina, a gente tá junto, somos um casal. Não. A gente gosta de ficar com outra, a gente dorme junto, bateu, legal, ok. A gente tá 2 dias juntos. Pra mim, ela só tá saindo de trouxa mais uma vez. Tadinha, ela veio pra cá pra sofrer, né? Só pra isso. Esse cachorro tá em alta aqui hoje em dia. Falou a santa. É um casal que não presta. Eu vou falar até aqui perto pra todo mundo ouvir que eu tô... Que você que tá me dando em cima de mim. Se me botar na suíte, foi levar tarde. Mas já pensou? Você mete essa, cheiro por Deus, que eu venho correndo e mergulho aqui na piscina. Não, fala, né? Já tem até discurso pronto. Ih, azedou. Não ri pra ficar de casal, não. Eu tô sempre olhando adiante. Aham! Vai tomar banho, né, sem noção? Pô, uma hora tá, uma hora tem que tomar, né? A Tati tá indo já. Quê? Nada, não. Vai lá e dá um soco nele, por mim, agora, agora, agora é a sua chance. A gente não vai deixar ninguém subir, a gente não vai deixar ninguém subir a escada, agora, vai, confia. A gente não vai deixar, a gente não vai deixar ninguém subir a escada. Vai lá dar um soco nele. Você quer me pegar ou não quer? De novo quero, mas é sacanagem. Alipe, vai se fuder. Você é muito frouxo. Que porra é essa? Foi um soco, né? Foi rápido, soco? Dá pra dar melhor, dá pra dar mais forte, né, Paulinho? Caralho, sentei aqui pra isso. Ah, Miguel, não posso, né? Eu vou lá avisar ele que ninguém vai subir e aí você vai subir de novo. Cadê tu?
a Tati vai subir aqui e ninguém vai subir porque eu tô na escada, ninguém vai subir. Tu vai pegar ela, desgraçado. Tu vai pegar ela. Tu vai tomar no cu, tu vai pegar. Tu vai pegar. Pode subir. O Lipe é um cara de gente boa e a Tati também. E eu vi que tava rolando um negócio, tipo, estranho, porque a Yasmin fica... Aí eu falei, pô, cara, não é assim. É isso aí, tô falando sério. Subiu com isso? Sim. Conseguiu querer? Não. Ainda não. A vibe da Tati do Lipe é muito melhor, é muito mais maneira. Assim, não que eu gosto da Yasmin e tal, só que ela fica miando muito. E isso não, sabe? Não, você tem beijo? Não. Que eu posso comer. Ele fica se fazendo. Fica mexendo comigo o dia inteiro, aí fica falando que tá de casal e fica mexendo comigo, tô entendendo qual que é dele. Aí vem aqui e fica me dando beijo gostoso, falando que tá com saudade. O que faz aqui, morre aqui. E vale pra vocês, vale pra todos. Não, vai valer pra você também? Não pode contar pra ninguém o que aconteceu aqui. Eu duvido que não vai chegar lá. Ah, tô muito enrascado. Não sei nem o que eu vou fazer quando chegar na casa. Mas acho que eu vou tentar desenrolar essa situação. Então, melhor pensar rápido. Posso falar com o seu? Ô, filha da puta! Eu fiquei com a Tati. Tem mais alguma coisa pra falar? Não, tipo, ficamos no date todo. Tipo, vocês ficaram de casal? Lipe, há uma reserva em seu nome para essa noite na Suite Master. Quem será a sua companhia? Ele só falou, peguei a Tati. Aí ela fez, hã? E aí tocou o tablet. E aí, cilada, né? Lipe, você tem 10 segundos para falar quem você vai levar para a suíte. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Bora, Tati. É, obviamente, fiquei muito feliz, né? Não tem como negar que eu queria voltar para a suíte. O que eu posso fazer se eu sou mais gostosa? Você acha que ele tá aqui por nada, ele tá aqui pra se divertir? Ele falou pra mim, ele quer comer mulher. Você acha que ele escolheu a Tati pra poder ir pra Suite Master por quê? Mas ele falou pra mim que... Ele sabia que se a gente fosse pra Suite Master, eu e ele, eu não ia nem encostar nele. Não sei, mas ele falou pra mim. Sabe o que ele falou pra mim? Como ele chegou em mim antes do tablet de tocar e falou, Iá, preciso falar com você. Eu falei, não encosta em mim. Já que estamos no jogo, vamos jogar, né? Não tem o que fazer agora. E noite, hein? Vocês não têm problema, tá muito puta, cara. Tipo, 4 dias dormindo junto, ficando junto o dia inteiro. E outra, uma coisa é ele ir pra festa e pegar alguém. Ok, beleza, tinha que conversa, mano. Peguei, tava louco, fiquei com vontade. Beleza, agora... Que isso? Tati Furacão causando tumultos. Tati, que mais foi na Suite Master aqui. Nossa, dia difícil pras meninas. Tati, hoje vai ser difícil. Hoje vai ser difícil. Hoje vai ser pancadão. Eu acho que hoje é um dia principalmente difícil pras inimigas, porque a gente colhe planta, né? Caraca, aquela suíte ontem foi aula demais. Eu peguei primeiro, ela pegou de mim, eu peguei de volta. Desculpa, mas eu tô comemorando que ela foi trocada de novo. Eu também. Desculpa, mas eu também. Desculpa, mas... Duplamente trocada. Aí ela já foi trocada 2 vezes, né? Na próxima ela pode pedir a música dela. Quem vai fazer café da manhã pra mim, que eu tô triste? Eu faço. O que você quer? Eu quero picadinho de Tati ao molho, filha da puta de Felipe.